Dia das Crianças Queres. Aqui é presentão. E a parcela com preço de lembrancinha. Smartphone Samsung A10, R$ 799 à vista ou a parcelinha de 45 mensais. Conjunto box solteiro, só na número 1 imóveis, 590 à vista ou R$ 33 mensais. Faça já o seu cartão de crédito Queres e compre ainda melhor. Bicicleta infantil, só R$ 119 à vista. Dia das Crianças Queres. Gente boa, gente nossa.